Peguei. Puxa por lá logo aí. Aí tá. Ó. Ó o bichão, meus amigos. Tá aqui, ó. Ó o troféu. Tá aqui o troféuzão, meus amigos. Mais uma tilápia boa. Ih, sertão abençoado, meus amigos. Ó. Qualidade dessa tilápia, ó. Deus quiser, vamos já fazer uma bicha dessa assada. Assada aqui na brasa ao vivo, ó. Show de bola, meus amigos, ó. Cuida, cuida.
peixe tá com a escama. Pra ele não desmanchar no fogo, ó. Salzinho com pimenta. Acaba puxou, olha, acabou todo dia, botou meio do carro, acaba puxou, ficou na areia. Na piada, não, ele veio pra ali agora, não deixa mais tempo. Piaba vindo. Ficou pronto aqui o nosso peixe. Assado aqui meio que improvisado aqui no meio da mata, ó. Na pescaria hoje, ó. Assei ele aqui. Ó. Assei ele com a escama e tudo, ó. Não tirar a escama, que era para não queimar. Tá aí o peixe, ó. Ó o privilégio, ó. Aqui é coisa boa, meus amigos, ó. Assado aqui na hora, braseiro aqui, estilo indígena. Tá aqui, ó. Com certeza eu vou fazer de uma próxima vez. Se quiser mais tempo, mais organizado. Fazer um giral maior. Uma brasa forte. Vocês podem ver aí. Coloquei apenas alguns gravetos. Mas quebrou o galho, ó. Ele tá com a escama, ó. Você vem na ponta da faca, ó. E retira, ó. Ó, sai todinho, ó. E o que fica, olha, só o filé, meus amigos, ó. Pra você assar o peixe, ó, com a escama, com certeza fica melhor, ó. Vou tirar aqui um filézinho pra mim, ó. Botar um limãozinho. Tá quente, ó. Tirei agora. Olha só aí, ó. Filézinho na hora, ó. E coisa boa. Então é isso, meus amigos. Estamos encerrando por aqui essa pescaria com esse peixe assado. Estilo selvagem, estilo raiz, bem rústico. Tá aqui, ó, um peixe rústico. E é isso. Forte abraço para todos. E até uma próxima pescaria, se Deus quiser. Valeu?